O desafio de hoje é arranjar uma única palavra que descreva o nosso percurso desde o início até agora à semifinal. E a palavra que eu escolhi foi, sem sombra de dúvidas, fantástico. Emoção. Gratidão. Versátil. Emocionante. Inesquecível. Crescimento. Revelador. Inesperado. Um sonho. Evolução. Without you, I remember myself, my name. Forgot about all you tried to change. Familiar was the sound of your voice as I continued to walk all by. It has been só com vocês dizendo boa noite a eles. Olha, eu vou ficar feliz. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite, meus lindos! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Okay. Boa noite! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Boa noite! Este é o Labanda! Vamos entrar no ar, vamos entrar, vamos ganhar a posição da primeira atuação, se faz favor. Vai lá, foquem em vós! Sempre tive muita paixão pela música, mas este programa tem-me aquecido assim, os motores cada vez mais para seguir neste caminho, que é a música. Obviamente que nada disto seria possível sem vocês. Vocês são a gasolina do tal motor. Estou mesmo grato por tudo o que aconteceu e tenho só uma coisa para mostrar para vocês. Gratidão! Gostava muito de agradecer principalmente aos meus familiares e amigos, porque sem eles nada disto seria possível. Se o tempo passa e tu pensas em fugir. Mas também a um elemento muito importante neste percurso, que foram as pessoas aí em casa, que sem me conhecer me apoiaram ao máximo e votaram em mim para que eu pudesse chegar até aqui. Portanto, um grande, grande obrigada. Tenho a agradecer-vos imenso o facto de me terem trazido até aqui e por me terem proporcionado momentos incríveis que eu nunca vou conseguir pagar. Uma pessoa totalmente diferente e vou sair daqui uma pessoa mais matura em certos aspectos e com uma maior desenvolvimento emocional, que era uma coisa que eu já muito desejava. Portanto, muito, muito obrigada, Labanda, muito obrigada a vocês. Labanda, o que eu posso dizer? Tem sido uma experiência fantástica e só tenho a agradecer a todos vocês, ao júri, ao público que me têm mantido aqui, e é um sonho, portanto,
Espero que este sonho continue e que não acabe agora, mas que continue por muitos anos. Obrigado lá, banda, obrigado, produção, obrigado a todos vocês. Adoro-vos, um beijinho. Este programa para mim foi só das melhores experiências da minha vida. Eu não tenho palavras para descrever o quão feliz eu estou por ter entrado neste programa. Sou muito grata por todas as pessoas que eu conheci. Só tenho a agradecer a todos vocês que me têm dado este apoio, este carinho. Sem vocês nada disto seria possível. Aqui. Tu costumas cantar em karaokes? Sim. Não cantes? Então porquê? Porque tens todos os vícios disso. Então, eu estou aqui para aprender. Eu não tenho dúvida nenhuma. Eu só quero dizer uma coisa, ninguém nasce ensinado. Mas, Filipe, agora deixas-me falar e ouves o que eu te vou dizer. Tudo bem. Filipe, eu não tenho dúvida que tu estás aqui para aprender. Acontece que isto é uma audição, não é uma escola. Estás numa audição. Fizeste uma audição razoável, eu confesso que a mim chegou pouco. Não consigo partilhar do entusiasmo dos meus colegas de painel, mas como deves calcular, a decisão não está exclusivamente nas minhas mãos, mas de facto não fiquei entusiasmado com a tua prestação. Então, eu quero mudar isso, portanto estou aqui. Fazes-te para muito isso. Bem, e eu acho que tens todo o meu apoio para tentar mudar isso. Estou aqui na Canhão, desejo alguma coisa? Um abraço, felicitações, porque estás na próxima fase do La Banda. Muitos parabéns, querido. Espero que se calhar eu chegasse aqui, nem eu própria. E por isso foi uma surpresa e inesperado, porque se calhar muitas pessoas não depositavam tanta esperança em mim e agora estou na final do La Banda. Tem sido mesmo uma experiência incrível que eu estou a amar. When tomorrow comes, I'll be on my own. Feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And now the road is long, I look up to the sky. And in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, and I sing along. I got all I need when I got you inside. I look around me, see a sweet life. O evento está quase a acabar, mas ainda não acabou e nós vamos aproveitar até ao máximo este momento. Beijinhos! Acho que se nota desde a primeira fase até agora que evolui bastante a nível mesmo vocal, como psicólogo, e portanto é uma das coisas que eu mais me orgulho. E também um grande beijinho a todos os que me apoiam, os que me mandam mensagens, os que partilham, os que votam. Sem vocês nada disto seria possível. Merda, merda, merda! Bem-vindos ao espaço mais interativo do La Banda, que é cabeleireiro e maquilhagem. Isso mesmo. Aqui temos os selitos de cabelos, não é? A Celeste, a Manu, o Edu e a nossa Martuchas. E ali temos toda uma grande equipa, pela Inês Mocho, como é óbvio, a maquilhar-nos, é verdade. Aqui temos o tontinho do Gonçalo, o Boa Vida, o Rui e a Rachel. E o grande eu. Grande bem-haja! Sabem como é que se diz surpresa em chinês? O nosso concerto no dia 21 de julho! O nosso concerto no dia 21 de julho, no Campo Pequeno! Temos que ir! Pá. E tem que esgotar os bilhetes, isso é óbvio, tem mesmo que esgotar os bilhetes. Porque se gostam realmente de nós e se nos querem voltar a ouvir, principalmente àqueles que já saíram, que já não têm a oportunidade de vos poderem presentear com
toda a música que têm dentro deles. Pá, comprem os bilhetes, o preço é entre 14 a 22 euros, é acessível. É baratinho! Pá, venham, a sério, vai ser um espetáculo tremendo, tal como esta gala. Portanto, não percam, pelas 21h10, não percam... O... La Banda! Digital! Alô, João!